Free Fire vem no canal de gente amassar o Cristinho. Mas não é só quatro pessoas, tipo assim, quatro contra quatro? Quatro aqui, quatro. Mas é dois contra dois, vale. Pode começar. Não, é quatro contra ninguém. Pode começar. Aquele dia tinha um homem invisível aí. Vai, ele é ninguém. É verdade. Ele é ninguém. Ô, louco, meu, já entrou, fiã. Crispim, olha aqui. Você parece o cara da... Como é que chama aquele cara lá? Falei pra você que é cara. Aquele cara lá. Que cara? Aquele... Quem que é aquele cara, gigante? Ah, gigante, quem que é aquele cara? Só deserto? Quem é aquele cara gigante? Faz teu jogo aí, faz teu jogo aí, parceiro. Que a mãe dele bate nele. Faz teu jogo aí, parceiro. Negão, é sim, negão da BL. Ele, o Crispim gosta. Ah, Coca-Latão, Coca-Latão. Coca-Latão, Coca-Latão. Merini, paguei pra mais caro. Tem headset, headset. Vai. Começou. Cara, começou aqui, galera. Começou aqui no... Tá começado, hein? Pô, essa parte que eu comprei do Crispim, tá correto. Essa calça que eu só comprei por causa do Crispim, né? Crispim tá de brabo, ó. Hoje o Crispim tá de brabo. Você vê a visão de alguém. É, porque o Crispim fala que o dia que tiver de iPhone ia ganhar pra vocês, hein, gato? Não, ele tá muito. Na verdade, ele ganha todo mundo, ele falou. Mano, é o Garfield. Não, gato, só sai da canjela pro lado que eu não é errado. É, a Zangada tá precisando de um gel mesmo, cara, com esse cabelo aí, ó. Pelo amor de Deus. Gel, não, filho. Não pega. Não pega nem pente. Já morreu? Já morreu. Vai, Crispim. Vai, Crispim. Eu tô vendo uns raios de Zangada ali ainda, ó. Vai, Crispim. Diga que você falou. Diga que você tivesse com o iPhone, você ia acabar com os caras, você falou. Vamos de trás. Vai, Cris, não pegou o Zangado ainda? Não. Mas não tá saindo som aqui, por quê? Caso que não tá em fone. É? Você tem que ligar o microfone do jogo pra sair som. Ué, Cris, não tem que bala aí. Não, nada, eu tenho o botãozinho de tirar som. Ai! Abaixa um pouco, Cris, tá surdo? Quase que eu dei capa, meu nome. Cris, me dá capa. Ué, o Zangado tinha morrido? Aí, cuidado. Que o Zangado morreu, o quê? Falou que tomou capa. Dois ali, ó. Quem tá mais tenso aqui, galera? Quem tá mais tenso? Eita, quatro meio capa já. Ah, esse cagou, hein? Porque morreu já? Zanga é bom, hein? Ah! Só sobrou o Crispim Ronaldo. Ai! Ô, Crispim, abaixa aí, você é surdo? Vamos aí. Louco. Trouxe pra nada. Ah! Matou dois, Zanga. Pega. Tá tirando. Pega. Vamos! Ah, o Zangado matou os dois. Não, eu matei um e o... Matou um. Ele falou que ele tivesse de iPhone, ele ia ganhar todo mundo. É, calma, até desse meu bru aí. Tem dinheiro pra comprar esse cara, não tem nada. Tem que comprar esse cara. Vamos ver. Agora o pai tá com o João. Vai lá, Crispa. Ô, Cris, você falou que ia ganhar? Ah, vou ganhar, com amor. O time do Flamengo aqui tá com nada, hein? Ô, o Zangado acertou só um capão no naipe. Poucas ideias. Léo. Hã? Eita, já viu um? Ah, era. O Metei precisa ir mirar aqui. Vou tentar mirar no que da casa ali, ó. Quer ver? Pensa, hein? Não. Tem um aqui, ó. Vamos ver. Ai, não sai. É o Nae, aquele ali do gel. Porque o Michel não vai ter nem skin pro gel. Ei! Quer dizer que o Crispim tá jogando com nada, Crispim? Com nada, mano. Você não tem... Nada com nada é nada. Não, sério, o Crispim tem um real ali. Cuidado, porque o Crispim tá pegando costa, eu acho. Nossa, os caras já sacou até a tua, então, Crispa. Tô com medo, Nai, tá uma... ferrado. Mas tá perto do gelatinho. Ah, eu conto dois. Ah! Você cara morreu? Ele é covarde, ele fica escondido. Não. O Crispa? Ele tem medo de vir. Michel, eu conto os dois. Fica escondido aí da casa. Sim, Crispim, tô com você, isso mesmo. Cadê ele? Tá, não sei. Tá aqui no gel? Ah, vou dar a cara mesmo, poucas ideias. Tem gel, tem gel. Tá vivo, Léo? Vamos, Léo. Gigante, vamos, filho. MFS não sei o que, Giga. Lá vai ele, contra Crispim, contra Léo. Gigante, atirou gel. Léo pegando costa, gigante, observando. Lá vai ele, vai atravessar, vai atirar, gigante, vai morrer. Tomou capa, Crispim, falou lá na Crispim de iPhone, falou que é bom. Matou. Matou o gel, matou.
Matou o quê? Eu. Ele matou eu. Nossa. É, Crispim, falou que de iPhone era bom, cara, ó. Representou. Não, para de ficar escondido, Crispim. Tá com medo. Não, vai isso mesmo, Crispim. Esse cara que tem que achar. Não. Não. Zagato, você tá chorando muito, não matou ninguém. Não, matei um. Ó, vou falar aqui pra cá. Eu matei um, gigante. Matou dois. O gigante dois, não. Mas caramba, por que tem dois gigantes? É o Crispim. Eu mosquei. É mesmo, Crispim é tão fã meu que o nome dele tá gigante. Pra você ver. Mentira, era a lugar que tá com a tem, Crispim. Vai, Crispim, já tá atirando já? Né? Já viu alguém? Ainda não. Pô, tá atirando quem então? Testando o capa. Vai, Vitor. Dois comigo. Dois? Vai, Del, matar alguém aí, cara. Ó, mas também. Esse cara é covarde. Tá em dois. Tá os dois aqui, ó. Ai. 78? É? 78, ah, ai, vem cá. Boa, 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 boa. Tá as 10. Costas, tá as costas. Aí, ó. Boa, ô, Crispim, abaixa aí, ui. Ele tem vantagem porque é iPhone, cara. Tá mais visão do que ele. iPhone tem vantagem, Léo? Como é, assim? É, porque tipo assim, eu tô no cover pra mim, tipo, numa parede, mas ele me vê fora da parede. Ah, sério, Cris? Isso aí que ele tá falando? Morreu já, gigante? Morri. É verdade que o Léo falou? Que é? Que o iPhone tem vantagem? É. Como assim você vê atrás da parede? M10. Tipo assim, o cara tá atrás da parede, pra nós ele tá fora. Boa! Isso é roubo. Não, não sei onde ele tá. Morreu o segundo. Zangado, vai, Zangado. Seu personagem é mulher, Zangado. Uhum. Tá de brincadeira, Zangado. Seu namorado vê isso aí. Deu 460? Meu Deus, vem no chão, vem no chão. Vai, Zangado, mata alguém. Amor. Vai, Cris, pega o cara, Crispa. Ai, que jogo rápido. Ai, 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 agora. Ai, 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 ai. O louco, o Zangado tá fazendo um monte de parede ali. O louco. Eita. O Léo já morreu também? Já. Então eu, Crispa. O Zangado chegou na notificação? O quê? O Zangado morreu? O Zangado. Ah, então o que que sou de iPhone tá massa mesmo. Rapaziada, ó, acabou aqui, demorou, galera, ó. Então nós vamos fazer no outro vídeo, porque já terminou o tempo de vídeo. Então corre aí, tamo junto.